Meu coração em tração de segundo.
ninguém. Agora posso entender que grandeza e poder é só Jesus que tem. Daquela agenda do mundo, o meu nome mandei apagar. Cansei de ser escravizado, o telefone foi cortado. Do triste passado não quero lembrar. Deixei de ser um grande artista, pois a fama não salva ninguém. Agora posso entender que grandeza e poder é só Jesus que tem. Daquela agenda do mundo, o meu nome mandei apagar. Cansei de ser escravizado, o telefone foi cortado. Do triste passado não quero lembrar.
estado de Minas Gerais. O lugar se comoveu, um jovem muito formoso naquela igreja converteu. Era na congregação um fiel servo de Deus. Satanás armou um laço, foi um grande desafio. Levado por alguns amigos, brincavam nas águas do rio. O jovem não vigiou, caiu naquela armadilha. O laço foi para abalar toda a estrutura de uma família. No fundo do poço não conseguiu se mover. O seu corpo paralisado, alguém conseguiu socorrer. Com 5% de vida, ele chegou no hospital. O estado de saúde daquele jovem era muito mal. O alcance da medicina, remédio e vacina seria em vão. No desespero da família, o médico dizia: não tem solução. A mãe do jovem fez um voto, com lágrimas se humilhou. O milagre veio, gente, o choro do crente fiel tem valor. Não deu jeito naquela situação. O jovem deitado no leito, a igreja em oração. Na escola dominical, o milagre aconteceu. O jovem no pensamento, ele fez um pedido seu. Jesus, o Senhor tem poder para resolver o problema meu. Seu pedido de fé, o Senhor lhe atendeu. O que a medicina não faz, com tanta sabedoria. Na hora Jesus operou, o jovem levantou, pulando de alegria. Que Deus faz coisas incríveis. A medicina desengana com tanta sabedoria. Deus não usa raio laser, nem a tecnologia. Muito além da medicina tem o sobrenatural. A fé na cura divina é a chave principal. Deus opera sem dinheiro, plano de saúde, cheque ou cartão. O milagre aconteceu, a medicina viu e creu. O impossível é pra Deus, que opera com perfeição. Deus, os
somente os salvos que não serão destruídos. Na hipocrisia que existe nessa terra, serão destruídos na hipocrisia que existe nessa terra. Deus de Elias.
Quem tem chamada para ser um missionário, é necessário ter a graça e temor. A missão não se passa com a sobra, o verdadeiro missionário tem amor. Já quiseram me quebrar porque não nego, tanto emprego a palavra do Senhor. Se sou liberto posso pregar a verdade, é a verdade que liberta o pecador. Se sou liberto posso pregar a verdade, é a verdade que liberta o pecador. Pode falar que sou um crente dos antigos, eu só não quero ser um crente trapecado. O Nazareno é poderoso e meu amigo, aonde eu passo estou bem acompanhado. Eu sou um vaso de barro, não sou perfeito, mas não aceito o evangelho distorcido. Que comunhão terá as trevas com a luz? Foi por isso que Jesus teve alguns apelidos. Que comunhão terá as trevas com a luz? Foi por isso que Jesus teve alguns apelidos. Tenho trigo com o joio misturado, preocupado em se mostrar quem ele é. O nome dele na igreja é comentado, mas ajudar na obra do Senhor não quer. É murmurando e reclamando até de Deus, é fariseu que não agrada o Senhor. Esse é o crente pulador de paraquedas, na igreja uma pedra no sapato do pastor. Esse é o crente pulador de paraquedas, na igreja é uma pedra no sapato do pastor. Eu sou amigo de Jesus e vivo bem, e sua vida é com Jesus como está. Não adianta ser um crente infiel, com certeza lá no céu tem nosso DNA. Não adianta ser crente pela metade, se a verdade está batendo na ferida. Quem me ouvir e criticar fica pior, com certeza é melhor você conserta a sua vida. Quem me ouvir e criticar fica pior, com certeza é melhor você conserta a sua vida. Novas poesias vindas do céu.
Senhor. Eu me cansei de ser escravo da escuridão. O egoísmo com as coisas da terra, que tudo se encerra na condenação. Esta poesia tem explicação. Esta mensagem é uma profecia, uma nova poesia cheia de unção. Você que está me ouvindo agora, me dê um pouco da sua atenção. Esta nova poesia cheia de unção. De verdade, não anda
Deus, autoridade não falta. O pequeno Deus exalta, o morto vai ressuscitar. Quem tem a marca de Cristo tem poder que vem de cima, cheio de unção divina, tem o sobrenatural. Para ter marca de Cristo tem poder que vem do alto, não é sapato de salto e nem veste sensual. Cegueira espiritual aumentando cada dia, a letra mata e esfria. Deus levanta um rabisco, o milagre é Deus que faz, com o poder que ele sangue puro, inocente.
azeitei as lágrimas.